Temos ver ainda uma vez o refrão. Afasta dele aquele cálice, mas que se faça a sua vontade. Portanto, esta ceia
está cheia do dramatismo do dom de Jesus, que sabe que vai entregar a sua vida na cruz por nós. Na Quinta-feira Santa nós estamos envolvidos pela, digamos assim, por este dramatismo do trido pascal, e por isso a Igreja não tem com que tempo a oportunidade de dar largas ao seu júbilo, ao seu reconhecimento por este mistério que Jesus nos deixou. Por isso, há alguns séculos, a Igreja escolheu um dia, depois do tempo comum, depois da festa da Santíssima Trindade, para mais calmamente celebrar o corpo de Cristo e poder estar mesmo na rua, em procissões eucarísticas, o louvor, a adoração, o júbilo e também o testemunho público da nossa fé neste mistério admirável que Jesus nos deixou, o seu corpo entregue por nós, o seu sangue derramado por nós. Hoje é o dia em que a Igreja é chamada a manifestar a sua fé, também pública, também na rua, mesmo a quem não crê, naquilo em que nós acreditamos, neste mistério que, digamos assim, aos olhos de quem não crê, pode parecer um bocadinho estranho, mas para quem crê, é o núcleo da nossa fé. Cristo entregue por nós até à morte e morte de cruz. Celebremos o Senhor que se entrega, que se dá por nós e quis ficar conosco para sempre no sacramento da Eucaristia. Aproximemos do Senhor e peçamos-lhe que nos purifique o coração para podermos participar em tão grande acontecimento. Reconhecemos que somos pecadores para celebrar dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes os pensamentos, palavras, atos e visões, por minha culpa e a dobra da culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor Jesus Cristo.
Concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: recorda todo o caminho que o Senhor, teu Deus, te fez percorrer durante 40 anos no deserto, para te tribular e pôr à prova, a fim de conhecer o íntimo do teu coração e verificar se guardarias ou não os seus mandamentos. Atribulou-te e fez-te passar fome, mas deu-te a comer o maná que não conhecias, nem teus pais haviam conhecido, para te fazer compreender que o homem não vive só de pão, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor, teu Deus, que te fez sair da terra do Egito, da casa de escravidão, e te conduziu através do imenso e temível deserto, entre serpentes venenosas e escorpiões, terreno árido e sem águas. Foi eu quem, na rocha dura, fez nascer a água para ti, e no deserto te deu a comer o maná que os pais não tinham conhecido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Jerusalém, como teu Senhor.
a terra a sua palavra, revelou-se a sua mensagem. Jerusalém, louva a Deus, Senhor. Jerusalém, louva a Deus, Senhor. Revelou a sua palavra a Jacó, suas leis e preceitos a Israel. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não é o cálice da bênção que abençoamos a comunhão com o sangue de Cristo? Não é o pão que partimos a comunhão com o corpo de Cristo? Visto que há um só pão, nós, embora sejamos muitos, formamos um só corpo, porque participamos do mesmo pão. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que eu darei pela vida do mundo. Os judeus discutiam entre si como pode ele dar-nos a sua carne a comer. Jesus disse-lhes: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come minha carne e bebe o meu sangue tem vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. A minha carne é verdadeira comida, e o meu sangue é verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou, e eu vivo pelo Pai, também aquele que me come viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram e morreram. Quem comer deste pão, viverá eternamente. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Caros irmãos, como é natural, a celebração da missa foi mudando ao longo dos séculos, desde essa primeira, a última ceia do Senhor. Embora tivesse permanecido inalterável naquilo que é essencial. Segundo cada época,
teólogos e liturgistas foram destacando alguns aspectos da missa e destacando outros. Em cada época se acentua, segundo, digamos assim, alguns aspectos mais próprios de cada época, se acentuam algumas coisas e se esquecem outras. A missa serviu de oportunidade para celebrar coroações de reis e papas, para render homenagens, para dar vitórias de guerra. Os músicos converteram-na em concerto. O povo integrou-a nas suas devoções e costumes religiosos. Hoje, ainda, qualquer acontecimento é triste quando aqueles que ainda vivem alguma dimensão religiosa pedem uma missa para celebrar esse acontecimento. Muitos noivos que nunca vão à missa, mas no seu casamento querem uma missa porque dizem que é mais bonito, mais completo. Uma organização dos militares, por exemplo, que andaram na guerra há 40 anos, quando se encontra para beber um almoço, querem uma missa que justifique o almoço assim. E quando eu estava, por exemplo, em Semira, tive muitas festas, em honra de Santo António, missas em toda festas em todo, mas não ia lá quase ninguém à missa da festa. Mas para que é que vocês querem uma missa se vocês não vêm cá? E depois eles diziam, então se não houver uma missa, é que depois a seguir vendo ramos. Então, a missa estava ao serviço da venda dos ramos a seguir. E eu tinha que sempre explicar-lhes que a missa Jesus não instituiu com esse fim. Depois eles arranjaram dia para a festa. Mas isso leva tempo, é mudar as mentalidades. Depois de 21 séculos de missa, depois daquela ceia dramática de Quinta-feira Santa, que Jesus celebrou com os 12, na festa da sua morte, houve muitos desvios do essencial daquilo que Jesus nos mandou fazer em sua memória. Na base desta ceia está algo que os discípulos jamais quererão esquecer e quiseram esquecer, que Jesus lhes disse nessa noite. Os seus seguidores, os seus discípulos, não ficarão órfãos. A morte de Jesus não poderá romper a sua comunhão com Ele. Ninguém há de sentir o vazio da sua ausência, porque Ele vai partir, mas Ele ficará com eles e dá-lhes o seu corpo entregue. Os seus discípulos não ficam sozinhos, portanto, à mercê das tempestades da história. No centro de cada comunidade cristã que celebra a Eucaristia, está Cristo vivo e operante. No centro de cada comunidade que se reúne para celebrar a Eucaristia, está Cristo vivo e operante. Querem repetir isto comigo? No centro de cada comunidade que celebra a Eucaristia, está Cristo vivo e operante. Está Cristo vivo e operante. E aqui está o segredo da sua força. Quanto mais soubermos e vermos isto, mais a nossa Eucaristia terá o poder de nos frutificar. E não será a seca, que alguns dizem que experimentam. Porque se perdem este sentido de que no centro desta comunidade que se reúne está Cristo vivo e operante, então estão à espera que aquilo acabe depressa. É dele, de Cristo, que se alimenta a fé dos seus discípulos. Não basta assistir à ceia, assistir à missa, como alguns dizem. Os discípulos são convidados a comer essa ceia. Para alimentar a nossa adesão a Jesus Cristo, necessitamos reunir-nos e escutar as suas palavras e introduzi-las no nosso coração. A carne e o sangue é uma forma realística de São João de dizer a vida de Jesus. A vida, a pessoa de Jesus. Assim, comungar o corpo e o sangue, comer a carne e o sangue de Jesus, é, no fundo, comungar a vida de Jesus, comungar o seu estilo de vida, comungar a sua palavra, comungar a sua forma de viver. Não podemos, portanto, esquecer isto, que comungar com Jesus é comungar com alguém que viveu e morreu entregue totalmente pelos seus irmãos. A Eucaristia é o memorial da sua entrega, da sua morte por amor até ao extremo, até ao fim. E ninguém tem maior amor pelos seus amigos do que aquele que dá a vida por eles.
O seu corpo, aquele que nós comungamos, é um corpo entregue. É um corpo esmagado pelo sofrimento e pela dor, mas um sofrimento levado até ao extremo do amor. E o seu sangue é o sangue derramado pela salvação de todos. É por isso uma grande contradição acercar-nos para comungar Jesus, resistindo egoisticamente a preocupar-nos com algo que não seja o nosso próprio interesse. Todo aquele que comunga Jesus, mas permanece no egoísmo, faz uma grande contradição quando celebra, comunga indignamente o corpo do Senhor. Compreendeis agora melhor o que Jesus quer dizer quando diz: se não comerdes a carne do homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. E Jesus fala várias vezes hoje de permanecer nele, de ter a vida eterna, de ressuscitar no último dia. Quer dizer tudo a mesma coisa. Se vós não comungardes, se não comerdes a vida do Filho de Deus, se não comungardes da sua própria forma e seu estilo de viverem, que Ele nos deu exatamente nessa ceia, o dom do serviço, do amor uns aos outros, do perdão, então vós não tereis a vida, essa vida que vos venho oferecer pela minha morte, a vida nova, a vida eterna, a vida que nos restará para a vida. É pela participação na vida de Jesus, e isso faz-se comungando o seu estilo de vida. Se eu comungo todos os domingos, mas sou um egoísta, só penso em mim, não tenho a vida em mim e não me identifico com Jesus. Quando preparava estas palavras para vós, parei um bocado a rezar, porque disse: ó Senhor, quantas vezes eu participo mal na tua missa? Quantas vezes? E senti-me pequeno diante deste mistério. E reconheço que muitas vezes também eu comungo indignamente o corpo do Senhor, porque às vezes esqueço-me de que comungar Jesus é comungar a sua vida entregue. É comungar e, portanto, é deixar-me transformar por Ele para ser dom para os outros, para viver como Ele, à sua maneira. E quando não me esforço por isso, então eu estou a comungar mal Jesus. E estou a viver de uma forma leviana e superficial a missa. Não há nada mais central e decisivo para os seguidores de Jesus que a celebração desta ceia do Senhor. Por isso devemos cuidar bem dela, melhorá-la sempre, torná-la mais, digamos assim, reveladora daquilo que ela é, por a forma como celebramos, e eu estava a ver no princípio, agora como vós participais na missa, cantais, é admirável. E sinto-me feliz por isso, porque somos uma assembleia que participa, que canta. Agora é preciso que isto passe para o nosso coração, para deixarmos que ela nos transforme. E vai acontecendo, com certeza. Quando a celebramos bem a missa, ela vai-nos moldando ao jeito de Jesus. Vai-nos transformando, porque nos vai unindo a Jesus. Nos vai alimentando da sua vida, familiarizando-nos com o seu Evangelho, que nós escutamos também na missa, porque é sempre dois alimentos. Comungar a carne e o sangue de Jesus é nestes dois alimentos, que é a palavra e que é o pão da vida. Ela vai familiarizando-nos com a sua palavra, com o seu Evangelho. Convida-nos a viver em atitude de serviço fraterno e sustém-nos na esperança do reencontro final com Ele quando chegar a hora. Por isso, a missa é, de facto, a celebração da grande esperança cristã. Aquele que comunga Jesus vive na esperança da eternidade, porque a Eucaristia é o penhor da glória futura, como cantamos em alguns cânticos. Penhor quer dizer garantia. Antigamente, quando as pessoas não tinham dinheiro, iam mais penhores, penhoravam o relógio ou penhoravam outra coisa qualquer, recebiam o dinheiro que eles iam. Ou melhor, mas ficavam lá com o penhor, com a garantia de que ele ia lá ir um dia com o seu relógio buscar o entregar, etc. É o penhor. A Eucaristia que nós celebramos é o penhor, é a garantia da nossa própria eternidade. Nós dizemos isso quando o padre diz: mistério da fé. Depois da dor, e vós respondeis: anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Este vinde significa vivemos na esperança do encontro contigo, em que virás ao nosso encontro e nós ao teu. E será o nosso dia, o dia novo, em que nós te veremos face a face. E será a eternidade. A Eucaristia prepara-nos para a eternidade. Vede como é bela aquilo que celebramos. O que Jesus pensou para nós, Ele quer transformar-nos nele. Ele quer transformar-nos para sermos seus discípulos. E a Eucaristia é o pão que Ele nos dá, é o seu corpo entregue, para que cada um de nós, unido a Ele, seja cristão, cristão, viva de Cristo, seja testemunho de Cristo, ame como Cristo. Aquele cântico que o Padre Zezinho cantou, diz muito sobre a Eucaristia, diz tudo sobre a Eucaristia. Quando aquela criança, o que é preciso para ser feliz? E ele respondeu, amar como Jesus amou, viver como Jesus viveu, sentir como Jesus sentiu, sorrir como... Está aí um bocado de poesia, mas tem tanta verdade. A Eucaristia é para aprendermos a amar como Jesus amou. No livro de Deuteronômio, na primeira leitura, Moisés diz ao povo, dizendo, recorda-te de todo o caminho que o Senhor te fez durante 40 anos no deserto, para te atribular e para a prova. Parece que Deus quis mesmo atribular o povo. É uma forma de dizer. Moisés quer dizer, nas tribulações, pelo que passaste, o Senhor quis tirar, quis tirar de ti, quis fazer-te amadurecer. Durante 40 anos no deserto, tu foste amadurecido pelas dificuldades da vida. As coisas não foram fáceis, mas foi aí, no meio dessas lutas, desses combates, dessas dificuldades que tu tiveste fome, em que tu tiveste sede, em que tu passaste por dificuldades sem conta no deserto, que o Senhor te pôs à prova e tiveste que escolher. E às vezes escolheste mal, e às vezes revoltaste, mas apesar de tudo lá foste caminhando. O Senhor quis conhecer, no meio dessas dificuldades, o íntimo do teu coração. O íntimo do teu coração. Para ver se tu escolhias o Senhor. E verificar se guardarias ou não os seus mandamentos. Por isso, Ele te deu o maná, que não conhecias, nem teus pais haviam conhecido, para te fazer compreender que o homem não vive só de pão, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. Não esqueças que o homem não vive só de pão. Hoje, muita gente pensa que para o homem só chega o pão. E quando digo pão, digo o material, a vida material. O comer, o beber, o dormir, a casa, o dinheiro e aquilo que é preciso. Mas tu que estás aqui hoje, e eu vim para aqui enquanto tanta gente, uns que vão para a praia, outros que andam a correr, outros que andam, etc. Cada um faz o dia o que quer, estamos numa sociedade plural, mas vós que estáis aqui, fizestes uma escolha. Dizendo, eu sou discípulo do Senhor, faço parte daqueles que escolhem o Senhor. Faço parte daqueles que são chamados. No mundo de hoje, no meio de uma pluralidade de escolhas, na sociedade em que vivemos, há também o povo do Senhor. Numa sociedade de tanta escolha, há aqueles que escolheram o Senhor e que se lembram que só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Vivemos do Senhor. Então, caros irmãos, guardai isto para vós. O Senhor confiou-nos a missão neste mundo plural, que pensa de maneiras diferentes, que vive de maneiras diferentes e que nós devemos respeitar a todos. Mas a vós, a mim, é confiada a missão de sermos os que apontam o caminho do Senhor, que se identificam com Jesus e que apresentam ao mundo uma forma alternativa de viverem Jesus Cristo. Aquilo que Jesus Cristo nos aponta. Nós somos os discípulos dele. E para sermos discípulos dele, ele nos deu o seu corpo entregue, o seu sangue derramado. Bendito seja Ele. Bendito seja a Santíssima Eucaristia que Ele nos deixou. Amém. Proclamemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos,
Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós a salvação, desceu dos céus e encarnou o Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. A Jesus Cristo, nosso Senhor, que antes de se entregar pelos homens, celebrou com os discípulos a ceia pascal e, digamos, iluminados pela fé. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Igrejas dos quatro pontos cardeais para que sejam congregadas na unidade da mesma fé em torno da Santíssima Eucaristia, oremos ao Senhor. Pelo Papa, pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que façam em memória de Jesus o que Ele mandou ao celebrar a sua última ceia, oremos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dá-nos a vida. Pelos homens de todos os povos e nações, para que o sangue derramado na cruz os purifique das obras mortas do pecado, oremos ao Senhor. Cristo, pão do céu, para que haja quem o defenda e socorra, e lhes recordo que só em Deus se encontra a paz, oremos ao Senhor. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, para que a celebração da Eucaristia do Senhor nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos ao Senhor. Senhor Jesus Cristo, que alimentais continuamente a vossa Igreja com o mistério do vosso corpo e sangue, concedei a graça de encontrar a verdadeira alegria na riqueza infinita dos vossos dons. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Misticamente transmitam, cortar os meus vosso filho, Deus convosco do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Que está no reino de nós. Sois ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso viver, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação. Dar-te graças, Senhor, em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Verdadeiro e eterno sacerdote, oferecei-nos como vítima de salvação. Instituiu o sacrifício da nova aliança e mandou que o celebrássemos em sua memória. O seu corpo, por nós imolado, é alimento que nos fortalece, e o seu sangue, por nós derramado, é a bebida que nos purifica. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz.
dia, tomou o cálice e deu graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos com o Espírito Santo e formemos todos um só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, também presente, e tornai a perfeita da caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo de Chile, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que da vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dai-vos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Deus e São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São João Batista e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. Amém. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo. Amém. Toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé e ao amor da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém.
A paz do Senhor esteja sempre convosco. Irmão, vós que comungais do mesmo corpo, comungais do mesmo Senhor, formamos um só corpo. Saudai-vos como irmãos uns aos outros. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis no buraco, mas dizei a palavra de Deus. Corpo de Cristo. A partir
corpo de Cristo. Jesus, por tão nova criatura.
oremos. Concedei-nos, Senhor Jesus Cristo, a participação eterna da vossa divindade, que é prefigurada nesta comunhão do vosso precioso corpo e sangue. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deixa estarmos um momento. Só para dizer uma coisa, graças a Deus, nós temos aqui na paróquia, todas as semanas, 40 horas, 39, de adoração eucarística. E esse é um grande bem para a paróquia e para todos aqueles que por aqui passam na adoração e que se comprometeram com uma hora para assegurar este serviço, que assim podem todas as pessoas beneficiar dele. Desejo que todas as pessoas que são adoradores, que dessa hora de serviço, que estão aqui diante do Senhor, de facto beneficiem da graça que lhes vem desse tempo dedicado ao Senhor. E que outros irmãos possam desejar também tirar um tempo, uma hora por semana, para estar aí ou durante o dia ou durante a noite com o Senhor, porque é uma grande graça. E podemos contemplá-lo a partir desta perspectiva que eu expliquei hoje na missa. Contemplar o Senhor vendo e sentindo que aquela hóstia é o corpo daquele que se entregou por nós e que nos convida a configurar-nos com ele também no dom, na entrega, no serviço, no amor, no perdão, viver como ele amou. E sempre nós podemos pedir ao Senhor: Senhor, configura-me contigo. Senhor, une-me a ti. Ajuda-me a ser teu discípulo verdadeiro, que segue as tuas pisadas, que te imita na vida, no pensamento e no agir. Depois, como disse, hoje é o dia em que a Igreja testemunha a sua fé na Eucaristia. Hoje temos uma só procissão, como temos habitualmente, uma só procissão, mas era bom que esta procissão ganhasse mais relevo, porque chegou-se a um tempo em que ela, de facto, ficou muito fraca. Agora tentámos melhorá-la um bocadinho, mas eu sou dos que defendo, e quero defender ainda mais, que neste dia devia haver só uma missa em Coimbra. Assim, num largo, podia ser num seminário, e qualquer coisa. Penso que o nosso bispo também pensa assim, mas há algumas resistências. Mas se houvesse uma missa só para todas as paróquias de Coimbra, havia espaço para toda a gente, e saímos todos de posição, e qualquer dia havemos de fazer isso, quando os que resistem aceitarem. Mas, por agora, juntamos todos, então. Vocês já foram à missa, já não precisam de ir a outra, mas convido-vos a aparecer junto ao Largo Santa Cruz, ali em frente à Câmara, Praça 8 de Maio, para irmos em procissão, todos juntos, a partir das 5:15, 5:30, será a procissão do Corpo de Deus, que irá pelas ruas da Baixa e que depois passará pelo Largo da Portagem e passará à Rua Ferreira Borges e terminará outra vez no mesmo sítio, em Santa Cruz. Depois, de tarde, aparecei e eu gostava lá muito de ver o São João Batista, que será, acho que é duas reitorias que irão à frente, e depois é a paróquia de São João Batista, que é a primeira, porque é a paróquia mais nova. Teremos ali, será a estreia do nosso, que foi oferecido por uma família que está aqui, do nosso estandarte, que irá à frente, e depois a cruz paroquial, e depois iremos os São João Batista todos aí atrás do estandarte e da cruz. E depois serão outras atrás. Então convido-vos a aparecer lá hoje à tarde. Vamos terminar esta celebração pedindo ao Senhor que a todos abençoe e fortaleça. Ah, gostava de dizer que o jantar de sabores africanos teve uma grande resposta, mas já estão 130 inscritos e não pode haver espaço para mais. Portanto, quem não se inscreveu até agora tem que esperar para o próximo, porque, coitada da pessoa que vai fazer o jantar, hein? Vai ficar esmagada com tanta gente ao jantar. Portanto, terminamos por aqui as inscrições. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.
Jesus, imagem do Pai, eterno esplendor. Thank you.